era mi palo. No sé de qué tenía mi palo en la mano. Vitinho e Maracanã. Vai ter Flamengo e um time lá amanhã. 40 conto ingresso. Não vai estar aqui. E a decisão iremos subir nós. Já não? Na esquerda, tudo na esquerda. Vamos fazer um esforço. Não é pra lá. Não,